seu Merentino, bom dia. Bom dia, dona Luciana. Tudo bem com a senhora? Tudo bem com você? Vem dar uma olhadinha como é que tá o serviço da senhora? Vim dar uma olhadinha aqui e vim te pedir um favor. Tá quase no ponto de levar já. Tá bonito. Vim te pedir um favor. Tava conversando com meu marido e a gente resolveu colocar uma porta preta ali no meio. Ó, o que que você acha? Ah, boa ideia, hein? Fica bacana. Aquele preto brilhoso. Ah, o preto laqueado. Isso. Vai dar uma espacada boa, hein? Bacana. Podemos fazer sim. E quando que fica pronto? Ó, dona Luciana, aí agora eu teria que comprar mais uma chapa de MDF, né? Comprar mais uma chapa de MDF pra me fazer a porta ali. Aí vai ficar mais ou menos uns R$400 pra me comprar essa... O MDF pra fazer aquela porta. Meu Jesus, R$400, Merentino. É, é o preço da chapa, né? Eu não vou te cobrar mais na mão de obra. Não, mas você não tem um pedacinho de preto aí, não? Não, não tenho não. Mas você vai comprar uma chapa inteirinha, você vai usar só um pedacinho ali? É, mas o pessoal não me vende só um pedaço. Eu sou obrigado a comprar a chapa inteira, né? Nossa, aí fica difícil demais meu orçamento. Não vou conseguir fazer isso, não, ué. Ah, infelizmente, dona Luciana, eu só consigo pôr a porta pra senhora se a senhora comprar o MDF. Do contrário, eu não consigo. Ah, entendi. Não, então eu vou fazer o seguinte, eu vou ver com meu marido e aí eu te falo, tá bom? Ah, tudo bem então, dona Luciana. Fica aguardando a senhora, tá? Tá bom, obrigada. Quem aí nunca passou por essa situação? Só eu que não. Alguém já passou por algo assim, parecido? Não, só todo dia, né? Tenha todos um bom dia, meu povo. Vem comigo, vem encerrar conosco. Tchau, tchau. Forte abraço.